que diabos é fazer divulgação científica? É falar de ciência, numa linguagem acessível. É falar o que a gente faz na universidade? O que vocês acham? Talvez, né? Mostrar os nossos resultados. Mas isso a gente já faz, a gente mostra, a gente publica paper. Serve? Não. Por quê? Quem é que paga nosso salário? Os impostos. Então, a gente tem que ter um retorno para a sociedade. Não é um favor. É nossa obrigação. A gente tem que retornar para a sociedade para que a gente serve. Como que a gente está usando o dinheiro público? Como que a gente vai fazer isso? Como que a gente tem feito divulgação científica no Brasil? E como é que a gente não tem feito? Vamos dar uma olhadinha nas revistas que a gente tem de divulgação científica, revistas que se dizem de divulgação científica, e vamos dar uma olhadinha juntos o que essas revistas estão divulgando para a população. Isso não somos nós. Isso são os nossos amigos jornalistas, desculpe, jornalistas presentes. A solidão torna as pessoas mais egoístas, isso é super interessante. Foi ontem, viu, gente, que eu peguei. As três revoluções tecnológicas do miojo. Bozo, a história real por trás do mito. E esse aqui eu não sei nem quem é. Conversamos com Peter Serafinovich. Ok, esse eu sou velha, não sei nem quem é. Imaginei. Mas muito obrigada, minha filha deve saber melhor que eu. É, legal, isso é divulgação científica? O que, que isso está passando para a população que compra a super interessante achando que vai ler sobre ciência? Nada. Não está mostrando nada do que é ciência. Não está tornando o cidadão mais consciente do que é ciência. Não está formando cidadãos melhores. E não está informando ninguém, a não ser que você realmente precise se informar sobre a revolução tecnológica do miojo. Galileu. Galileu é uma revista também de divulgação científica. É como eles se denominam. Vamos ver o que a Galileu está falando. Game of Thrones, Game of Thrones, Game of Thrones. As Rochas da Lua, melhorou. Gatos, um documentário sobre felinos de Istambul. Subculturas ao redor do mundo. É ciência? Algumas coisinhas já começam a aparecer. Mas, para uma revista de divulgação científica, isso está ajudando a informar melhor o cidadão? Isso vai fazer com que o cidadão tome decisões melhores na vida dele, no dia a dia? Isso vai fazer com que os políticos tomem decisões melhores no rumo da ciência no Brasil? Tem algumas coisinhas interessantes, né? Algumas curiosidades, mas ainda não. Ciência hoje. Ciência hoje já começa a ficar com uma cara mais científica, ok. Estratégia antiviral polivalente, inovação no combate a doenças neurológicas e impulso à cooperação científica. Legal, melhorou. Qual que é o problema aqui? Acesso, layout. Vamos destrinchar um pouquinho melhor isso. Será que o público leigo, que não está acostumado a ler sobre ciência, mas se interessa por ciência e gostaria de saber um pouco mais, quando ele lê essa manchete aqui, estratégia antiviral polivalente, vocês acham que vai ler o resto da reportagem? Gente, que diabos é isso? Deixa eu virar a página. Virei a página. Inovação no combate a doenças neurológicas. Novas estratégias para o transporte de fármacos até o cérebro abrem portas para o desenvolvimento de terapias. Transporte de fármacos até o cérebro. Será que o cara vai ler? Talvez. Mas ainda vai ficar um pouquinho confuso. Vamos abrir um pouco mais a ciência hoje. Naquela reportagem dos antivirais polivalentes. Então, olha aqui, em destaque. O envelope é importante para a entrada do vírus na célula. Puta, não entendi. Se eu não sou da área, eu já não entendi. Vírus tem envelope? Como assim? Que envelope? É carta? Manda pelo correio? É carta-bomba? Gente, isso não é uma linguagem adequada para a gente conversar com o público leigo. Isso é divulgação científica?
Eu vou dar uma resposta que nós cientistas adoramos e o público detesta. Depende. Depende para que público você quer falar. Depende de que assunto você vai abordar. Depende de qual é o seu objetivo. A ciência hoje é uma revista ruim? Claro que não. Mas ela é escrita para nós, cientistas. Ela é uma revista muito parecida com a revista FAPESP. Nessa linguagem, quem que vai ler? Somos nós. Quem está dentro da ciência vai conseguir entender a reportagem, vai gostar, vai entender, legal, mas não vai chegar, como alguém perguntou ali, no dono da padaria. Porque o dono da padaria não vai ficar interessado de saber que o envelope é importante para a entrada de vírus na célula. Mais uma, é a Consciência. Consciência é a revista da SBPC. Revista da nossa maior sociedade brasileira para a ciência. E eles fizeram, isso aqui eu tirei ontem também, a última edição foi um dossiê de ficção científica. Legal, eu acho legal. É um trabalho bem feito, é um trabalho falando do papel da ficção científica na divulgação. Mas, ainda assim, estamos formando cidadãos mais bem informados com esse tipo de informação? Estamos, talvez, atraindo mais gente para a ciência, gente que gosta de ficção? Eu não estou mostrando esses exemplos todos, a não ser o negócio do Bozo, que realmente não dá para falar bem daquilo, para criticar o trabalho dos caras e falar, nossa, isso não devia existir. Nós vamos chegar lá. Todo tipo de comunicação tem o seu papel. Mas depende do objetivo que nós queremos atingir. E depende do público que nós queremos atingir. Então, a gente tem que primeiro formatar o que a gente quer fazer com divulgação científica. Aqui, G1. Olha só, já começa a aparecer umas coisas diferentes. Por que dezenas de leões marinhos estão morrendo? Anvisa registra um remédio para atrofia muscular. Pessoas com mais de 40 anos devem fazer teste para hepatite C. O que mudou aqui em relação ao que eu mostrei antes? O que está diferente nessa página da G1? Linguagem, proximidade e coisas práticas. Pessoas com mais de 40 anos devem ser testadas para hepatite C. Você começa a chegar um pouco na formação do cidadão, a levar a ciência para o dia a dia da pessoa. Não é mais aquela coisa abstrata sobre o miojo. Não. Exatamente. Para não virar entretenimento. Então, ciência pode ser entretenimento? Divulgação científica pode ser entretenimento? Pode! Mas depende do que nós queremos fazer com ela. Depende de qual é o nosso objetivo. Vamos dar uma olhadinha nas revistas internacionais agora. Essa aqui é a New Scientist. Olha a capa da New Scientist. De onde nós realmente viemos? Origem da evolução está sendo reescrita. Depois eles têm todo o... uma série de artigos sobre números e como usar esses números. O professor de estatística vai gostar da edição desse mês. O que a New Scientist está fazendo de diferente das nossas revistas? Já está colocando algo um pouco mais científico numa linguagem próxima da população. Pô, vamos falar um pouco de evolução para a população. É importante falar de evolução? Isso vai fazer cidadãos melhores e mais bem informados? Por que a New Scientist está querendo falar de evolução? Será que nós temos um certo movimento criacionista acontecendo pelo planeta? Então, isso é uma preocupação com cidadania. Já muda um pouquinho. É curiosidade também? Também é. É claro, pode só ser uma curiosidade. Pô, mas eu gosto de evolução, acho legal estudar, mesmo que eu não seja da área. Então, eu posso ler aqui na New Scientist. Aqui é Discover. Arqueologia, consequências e impactos de lixo em meio ambiente. Tinha mais coisa aqui para baixo que não saiu direito. Mas também já leva um pouco mais
né, tem curiosidades, porque arqueologia não é algo que vai estar intrinsecamente ligado com cidadania e com a vida das pessoas, mas é legal para as pessoas se interessarem por ciência, e tem coisas que têm mais afinidade com o dia a dia, impacto no meio ambiente, como que isso vai afetar as nossas florestas, os nossos parques, a nossa vida. Então, já traz um pouquinho mais perto da gente. Basicamente, se a gente for pensar que a divulgação científica serve para informar o cidadão, a gente tem que imaginar que decisões informadas de uma sociedade fazem uma sociedade melhor, fazem uma sociedade mais bem desenvolvida. Um cidadão bem informado toma decisões melhores para o seu cotidiano, para o seu dia a dia. Se eu conseguir informar o cidadão adequadamente sobre vacinas, ele vai vacinar os seus filhos. Se eu conseguir informar o cidadão adequadamente sobre orgânicos e transgênicos e pesticidas, sem botar medo nele, informar sobre o que realmente são esses produtos, ele vai saber o que escolher no mercado. Ele não vai se sentir enganado nem pressionado a escolher produtos mais caros que ele, na verdade, não precisa, ou morrer de medo de algum tipo de produto que, na verdade, ele não deveria ter medo nenhum. A minha visão da divulgação científica, e essa é a minha, a da Natália, é uma visão de que a divulgação científica deve servir para informar o cidadão e para informar a classe política para que esse conjunto de pessoas tomem decisões informadas. Decisões informadas são decisões melhores. São decisões que vão levar ao desenvolvimento de um país. E é isso que a gente está sentindo hoje no Brasil, nessa crise. Como a nossa classe política não é informada sobre ciência, e o nosso cidadão também não é informado sobre ciência, quando cortam 44% do nosso orçamento, ninguém fala nada. E falariam por quê, se eles não sabem o que a gente faz? Corta 44% da saúde e coloca como manchete de jornal. Governo cortou 44% da saúde, da educação. A população vai às ruas, porque eles sabem que saúde e educação são importantes. Eles não sabem, porque nunca ninguém ensinou para eles, que não existe nem saúde, nem educação sem ciência. E se a gente não ensinar, a gente vai continuar vendo essa decadência do fomento da ciência no Brasil, porque ninguém sabe para que serve, nem os nossos dirigentes e nem a população, só a gente sabe. E mesmo entre nós, entre cientistas, nem sempre é tão valorizado assim. Então, cabe a nós, cientistas, sim, divulgar a ciência para informar. Ah, mas divulgar a ciência também pode ser para entreter, também pode ser só por curiosidade, também só, pode ser só para aproximar? Pode. Todos esses formatos são válidos. Mas se a gente quer desenvolver um país, se nós queremos que a nossa profissão seja valorizada, se a gente quer que os nossos salários continuem sendo pagos e as bolsas dos nossos alunos, a gente vai ter que mostrar para que, que a ciência serve. A gente vai ter que mostrar que a ciência faz a vida das pessoas melhor. Faz com que o cotidiano dela seja melhor, traz benefícios. E a gente vai ter que mostrar para a classe política também que não se desenvolve um país sem ciência. Mostrar que a ciência afeta o cotidiano não é uma tarefa fácil, porque a ciência ela está presente no cotidiano das pessoas sem que ninguém perceba. Vocês, todo mundo vive ciência o tempo todo. A gente está aqui por causa de ciência, o computador funciona por causa de ciência, a luz acende por causa de ciência, vocês me escutam no microfone por causa de ciência. Mas é tão comum, é tão normal, que a gente esquece. E o que a gente esquece passa batido na vida, a gente não dá valor. Então, informar a população sobre ciência é lembrá-los de que a ciência está aqui o tempo todo, de que cada remédio que eles tomaram na vida, cada vacina que eles deram nos filhos, cada alimento que eles compram no mercado, tudo isso não existiria sem ciência. E dá para mostrar isso de uma maneira divertida. Daí entra o entretenimento. Daí entram as curiosidades. E é esse o trabalho que a gente pode fazer. Uma comunicação científica eficaz, ela tem que mostrar
que a ciência tem riscos, tem custos e tem benefícios. Carl Sagan foi um dos maiores divulgadores de ciência dos nossos tempos. E ele dizia que nós vivemos em uma sociedade extremamente dependente de ciência e tecnologia, como a gente pode ver aqui, em que quase ninguém sabe nada sobre ciência e tecnologia. E isso é receita para o desastre. O desastre, senhores, nós já estamos vendo acontecer no nosso país. Então, é hora da gente tentar reverter o desastre. E a divulgação científica pode ser um caminho eficaz para reverter esse desastre, se a gente conseguir convencer o público de que gerar ciência, gerar conhecimento é importante, de que o dinheiro deles está sendo bem investido e, principalmente, convencer a classe política dirigente de que nós somos investimento, mas não somos custo para o governo. Se a gente não fizer isso, a gente já tentou, esse experimento a gente já fez. Nós não estamos acostumados a divulgar a ciência. A gente está acostumado a ficar dentro dos nossos laboratórios, pesquisando, dentro das universidades, dando aula. E a gente publica para nós mesmos e o ciclo continua. A sociedade vai pagando por isso sem saber que está pagando por isso, porque são impostos, e nós estamos felizes até o dinheiro acabar. E, como a gente nunca fez divulgação científica, a gente não está acostumado a falar com o público. Nunca exigiram isso da gente. Ah, mas a extensão sempre foi um dos pilares da universidade. Caramba, né, gente? A extensão nunca foi levada tão a sério quanto a pesquisa e a docência. Não foi. Que ótimo agora essa crise para, de repente, mostrar que, sim, a extensão também é um dos pilares da universidade. E olha o que acontece quando você tira o tripé do banquinho. O negócio cai, despenca. A gente está vendo isso acontecer, o dinheiro público acabou. E agora? Como que a gente vai fazer? Como a gente nunca fez, a gente sabe as consequências da gente não fazer. Então, olha só que legal. A gente teve o caso famoso da fosfetanolamina, que custou 10 milhões para os cofres públicos, para provar o que todo mundo já sabia. A coisa não funciona. 10 milhões tiveram que ser gastos para provar para a população que a coisa não funciona, porque a população não estava preparada para saber que era óbvio que não funciona. Era óbvio para qualquer um aqui dentro. Qualquer estudante de iniciação científica sabia que não tinha método científico naquela pesquisa e que era um engodo. Mas a população não sabia, porque a população não foi alfabetizada cientificamente para saber. Ninguém explicou para eles como que a ciência funciona. Método científico? Qual porcentagem da população, até dentro das universidades, que sabe o que é método científico? Que sabe como que se faz um remédio? Como que um fármaco é aprovado? Quais são as fases de aprovação? O que é um teste clínico? O que é um teste em animais? Ninguém sabia disso. Os caras viram um maluco que tinha grife, porque era professor da USP, falando que tinha descoberto a cura do câncer. A população não tinha embasamento nem para saber que o câncer não é uma doença única, que a cura do câncer é uma coisa que não existe. Foi falta de informação. Essa falta de informação, essa falta de educação científica da nossa população custou 10 milhões para o governo. Teve que gastar para conseguir refazer todos os testes que os panacas lá de São Carlos não fizeram. Desculpe, pessoal de São Carlos, são só eles, não são vocês. Não sei se tem alguém aqui. Mas a gente teve que refazer um trabalho mal feito de 20 anos para mostrar para a população que não funciona. E precisava ser mostrado, senão o negócio ia crescer. Quem lembra do Instituto Royal, lá de São Paulo? Nós perdemos um instituto de pesquisa que foi invadido por ativistas. Será que todos aqueles ativistas que foram lá para libertar os pobres beagles do Instituto Royal eram pessoas mal intencionadas, sacanas, malvadas? Os caras queriam salvar os cachorrinhos, gente. Os cachorrinhos são fofinhos, olha que fofinho. Eu aposto que mesmo quem trabalha na área de genética, de desenvolvimento de medicamentos, quando viu os beagles fofinhos lá no programa do Fantástico, eu duvido que não tenha olhado para a TV e falado
Eles são fofinhos, eles são cachorros, eles mexem com a gente. Agora, ninguém explicou para os ativistas que invadiram e depredaram um instituto de pesquisa que para cada aspirina que eles tomaram na vida, morreram 1.000 ratos. Ninguém explicou. Morreram cães também. Que para a vacina de pólio que a gente dá nos nossos filhos, quantos macacos morreram? Isso nunca foi falado para a população. A população não sabe como se faz uma vacina, como se faz um medicamento. E, por isso, nós perdemos um instituto de pesquisa. Desculpe? Pode ser. Pode ser que... Não posso falar pelas pessoas que invadiram, mas muita gente apoiou. Muita gente até hoje apoia. Diga não aos testes em animais. Porque não sabe que os testes em animais são necessários para o desenvolvimento de medicamentos e não são usados levianamente. A gente tem que explicar. A comunidade científica vai ter que explicar o que é um teste em animal, o que é um comitê de ética, como que se usa, se a gente não quiser que isso se repita. Nós perdemos um único instituto de pesquisa no Brasil que fazia testes em animais não roedores. Isso quer dizer que, a partir de agora, tudo tem que ser mandado para o exterior. Quando a gente termina a fase de roedores, a gente não tem mais o royal para testar em outro tipo de animal. Isso é só no Brasil? Não. Isso é uma tendência mundial. A desinformação corre muito rápido, principalmente depois do advento das redes sociais. Quem aqui nunca recebeu Facebook, WhatsApp, falando, sabe, e coisas que as pessoas replicam e replicam sem sequer ler a notícia e que são falsos, são hoax, são, às vezes são fake news mesmo, são coisas criadas, né, com capas falsas de revistas, com notícias falsas, e às vezes são informações erradas, geradas por desconhecimento, ou, nesse caso aqui, geradas por medo. Isso aqui são ativistas nas Filipinas destruindo uma plantação de arroz dourado, que é um arroz transgênico que serviria para conseguir contemplar o problema de deficiência de vitamina A de 80% da população dessa região. Crianças que sofrem com deficiência de vitamina A, que correm o risco de ter um monte de sequelas e doenças, porque não conseguem ter essa alimentação adequada, desenvolveu-se um arroz transgênico que ia expressar esse gene e uma plantação de estudo foi invadida e depredada por ativistas. Por quê? Porque criou-se na mídia um medo exagerado de transgênicos, porque as pessoas não entendem o que é um transgênico. Então, para a gente conseguir criar um cidadão que faça escolhas melhores, a gente precisa conseguir chegar nesse cidadão. A gente precisa conseguir informar esse cidadão em uma linguagem acessível. A gente precisa aprender a traduzir a ciência para uma linguagem acessível para o público leigo. Isso não é a mesma coisa que curiosidades, isso não é a mesma coisa que entretenimento. Então, qual que é a grande diferença entre a gente fazer uma reportagem sobre os peixes da Amazônia e a gente fazer uma reportagem esclarecendo, por exemplo, o que é um alimento transgênico? As duas reportagens são divulgação científica? O que vocês acham? Sim! São. É importante divulgar os peixes da Amazônia também. Mas depende do que você quer. Você divulgar os peixes da Amazônia, você vai aproximar a população da ciência, você vai conseguir mostrar o que os pesquisadores na Amazônia fazem, você vai conseguir mostrar a importância da biodiversidade. É um fator importante. Uma reportagem sobre como se produz um transgênico, você vai conseguir informar a população sobre um problema que a população enfrenta. Um problema que tem consequências diretas no cotidiano dela, no comércio e nas políticas públicas. Então, é aí que eu quero chegar. Existem vários tipos de divulgação científica. Todos são necessários. Alguns são mais necessários do que outros, dependendo do momento em que a gente atravessa. Como eu disse, infelizmente, tudo depende. Depende do contexto, depende do momento, depende da situação política do Brasil.
Mais um exemplo foi do larvicida. Olha só, saiu na minha casa, no Jornal da USP. Fiquei tão feliz quando eu vi isso no Jornal da USP. Como é que pode um jornal de uma instituição como a USP publicar uma besteira dessas? O larvicida da Monsanto como causa provável da microcefalia. Sendo que a causa da microcefalia foi estudada ali dentro da nossa universidade. Um dos laboratórios do ICB da USP foi o laboratório que publicou na Nature, colocando o Zika vírus como a causa da microcefalia. Como é que isso aqui sai no jornal da USP? Tirando todo o crédito de anos de trabalho que foram desenvolvidos lá dentro. Esse tipo de comunicação só serve para afastar mais ainda a população da ciência. Esse tipo, principalmente, porque ainda cria uma desconfiança da população em relação ao cientista. Olha só, os filhos da mãe estão escondendo tudo da gente, não tem nada de Zika vírus, não. O negócio era o larvicida da Monsanto. Pronto, põe a Monsanto no meio, que ainda tem os chifrinhos de diabinho para acompanhar. Isso é o pior tipo de divulgação que pode existir, mas existe. Então, além de fazer uma divulgação científica de qualidade, a gente ainda vai ter que lidar com essas que fazem uma divulgação de péssima qualidade e atrapalham a comunicação. Como que a gente vai fazer isso? Então, tá, a gente já viu que fazer divulgação científica é importante e que, num momento de crise, de desconfiança, de perda de popularização que a gente está sentindo na ciência, que nós estamos assim, no fundo do poço, a população realmente não liga para o que a gente faz, como que a gente vai resgatar essa confiança? Como que a gente vai resgatar essa credibilidade? A gente precisa começar a quebrar duas premissas erradas. Primeira é que o cientista não se importa com a população. Deixa eu voltar aqui, tirar o xizinho. E a segunda é que a população não é capaz de entender o que o cientista faz. Então, eu já vi muito cientista falando, ah, mas não adianta, eu vou falar do meu trabalho, a população não tem capacidade para entender o meu trabalho. O que, que adianta eu falar? E a população, por outro lado, falando que... Oi, o xizinho veio de novo. O cientista não se importa com a população. O cientista, desde quando eles se importam? Eles não estão nem aí. Eles querem mais é ficar lá dentro dos laboratórios, fazer aquelas coisas esquisitas que ninguém sabe para que serve, e não estão nem aí para a gente. Então, a gente precisa começar a quebrar essas duas premissas. Né? O cientista se importa, sim, com a população. Senão a gente não estava aqui hoje. A gente não estava pensando em tantas estratégias, não é só para salvar o nosso bolso. É porque a gente realmente vê a desvalorização da ciência como um empecilho para o crescimento do país. A gente sabe quais são as consequências de ter um país que não investe em ciência. E a gente se importa. A gente quer continuar investindo em ciência, a gente sabe que a ciência vai gerar mais tecnologia, vai gerar benefícios para a sociedade, que vão acabar gerando mais empregos e que vão fazer uma sociedade melhor e mais produtiva. O que, que seria do Brasil sem soja, por exemplo? A gente jamais plantaria soja no Brasil sem um trabalho científico extenso por trás disso, que conseguiu descobrir fixação de nitrogênio de solo para a gente conseguir plantar soja. Hoje somos um dos maiores produtores de soja do mundo. Então, essas histórias têm que chegar na população. Quando a população fica com medo ou quando fica descrente, essas histórias têm que chegar de uma maneira simples, numa linguagem acessível, mas que façam com que a população perceba que o cientista trabalha para a sociedade. O cientista não trabalha para si. O cientista não está preocupado em ficar rico, senão, de novo, não estaríamos aqui. O cientista trabalha para a sociedade, e isso tem que ser passado. E o cientista tem que entender que, sim, a população é perfeitamente capaz de entender o que a gente faz, mas não do jeito que a gente está acostumado a falar. A gente não vai publicar papers para a população. A gente talvez não possa falar diretamente do nosso trabalho. Ah, mas eu queria explicar o que eu faço no laboratório. Tá, não vai dar. Talvez você trabalhe no laboratório, como eu trabalho, com genética de micro-organismos, eu não vou sair por aí falando sobre regulação gênica em E. coli. Porque quem é que está interessado nisso? E, além de mim, é claro, e do meu orientador, mas... Não é porque as pessoas não se interessam, é porque é muito longe. Agora, se eu trabalho na microbiologia, falo de assuntos mais genéricos, como resistência a antibióticos,
como bactérias que fazem bem para a saúde, como bactérias do solo que ajudam na agricultura. Aí eu estou chegando no dia a dia das pessoas. Então, são coisas que a gente tem que começar a pensar. O que, que a gente realmente quer divulgar? E para que, que serve a divulgação científica? Se ela serve como um exercício de cidadania, se ela serve para formar cidadãos melhores e mais conscientes que vão poder tomar decisões informadas, então a gente tem que começar a se perguntar o que, que a população precisa saber para tomar essas decisões em diversos aspectos. Então, por exemplo, para medicamentos, o que, que a população precisa entender sobre experimentação animal para nos ajudar, para que a gente possa continuar fazendo nosso trabalho? Será que eles precisam entender toda a genética envolvida? Não, vamos ver o que realmente vai fazer diferença, qual informação que vai esclarecer para a população como que se trabalha com animais para um medicamento. Como que se faz um produto transgênico? Para cada uma dessas perguntas, cada vez que a gente for escrever, ou que a gente for fazer um vídeo, ou que a gente for fazer uma reportagem de divulgação científica, a gente vai ter que se perguntar para que público eu estou escrevendo e se o meu objetivo é informar esse público para que ele tome decisões, quais as informações mínimas que ele precisa ter de ciência para tomar essa decisão. Qual a informação mínima que as mães precisam ter sobre vacinas para decidir vacinar os seus filhos? Ah, então eu preciso que elas entendam que primeiro foi um maluco na Inglaterra que veio com o hoax de que vacina causa autismo. Então, eu vou ter que explicar a história do Andrew Wakefield. Eu vou ter que mostrar. Foi um louco, gente. Foi um cara que, na verdade, queria vender a vacina de sarampo dele. E começou tudo isso. Não tem nenhum trabalho que mostre que vacinas causam autismo. Eu vou precisar falar, porque essas mães todas já escutaram. Ai, mas eu ouvi dizer que causa autismo. Eu vou ter que explicar como que as vacinas são feitas para mostrar que elas são seguras. Eu vou ter que explicar o que é imunidade de rebanho. Porque as mães vão dizer, ah, mas o meu filho nunca foi vacinado e ele é super saudável. Então, eu vou ter que explicar que o filho dela é super saudável porque todos os outros estão vacinados, menos ele. Então, ele foi protegido pelo rebanho. Essas são as informações mínimas que eu vou ter que passar para conseguir abordar aquele assunto. Senão, não adianta. Senão, sempre vai ter as opiniões pessoais, as evidências anedóticas, né, os causos, que vão entrar no caminho, porque a gente não está falando com um público acostumado a pensar em método científico. A gente está falando com um público acostumado a pensar nas suas experiências. Então, quando a mãe fala, mas eu não vacinei e deu tudo certo, está tudo bem, olha meus filhos aí saudáveis, como que você argumenta com isso? Qual informação que essa mãe tem que ter para saber onde o raciocínio dela errou? Então, vamos quebrar essas duas premissas. E, finalmente, a gente chega no que eu chamo de crise Tostines, mas depois eu parei de falar de crise Tostines, porque depois eu vi que a população era muito jovem para entender o que é isso. Então, eu mudei para a síndrome de Cassandra. E também ninguém entendeu, e eu estou sem ideias, então eu aceito ideias mais recentes. Mas, basicamente, tanto a crise Tostines como a síndrome de Cassandra funcionam assim. Será que o cientista não comunica porque ninguém ouve? Ou ninguém ouve porque o cientista não comunica? Nós criamos uma crise, um catch-22 na ciência. A gente não está acostumado a falar, a população não está acostumada a ouvir. Principalmente não está acostumada a ouvir cientistas falando, porque o cientista nunca falou. Então, a gente precisa quebrar essa crise de alguma maneira para começar a construir um outro ciclo, onde o cientista fala e a população ouve. Será que funciona? Funciona. Divulgar a ciência é muito mais histórico do que vocês imaginam. Divulgar a ciência não é uma coisa recente. Em 1652, no meio do século XVII, apareceu em Londres a primeira casa de café. O que, que isso tem a ver com divulgação científica? E será que é agora que essa maluca vai explicar por que, que o blog dela chama Café na Bancada? Sim. Meu blog não se chama Café à toa. O café é o pai da divulgação científica. Sem café não haveria divulgação científica no mundo.
e sem café não haveria um movimento muito conhecido pelos senhores chamado iluminismo. Tudo começou nas casas de café de Londres. Por quê? Nessa época, em meados do século XVII, qual era a bebida mais popular? O café apareceu aí. Antes do café, o que as pessoas tomavam? Chá? Não, chá apareceu junto com o café. Cerveja? Cerveja, o que mais? Só cerveja? Vinho, vinho. Álcool. As pessoas tomavam álcool porque a água não era segura para beber. Então, as pessoas acordavam de manhã, tomavam uma cervejinha no café da manhã, um vinhozinho na hora do almoço, mais uma cervejinha com o lanche e, no jantar, para variar um pouquinho, gin. Ou uma vodka, se fosse da minha família. E isso quer dizer que, basicamente, as pessoas estavam bêbadas o dia inteiro. Então, de repente, surge uma bebida que, em vez de ser um entorpecente, é um estimulante. E, melhor do que isso, as pessoas, ao contrário do que a gente faz hoje, as pessoas bebiam em casa e o dia inteiro. Hoje, a gente sai para beber à noite com os amigos. Mas, para quem bebe em casa o dia inteiro, tudo bem, viu, gente? Existe ajuda para vocês. De repente, apareceu o café, uma bebida estimulante, que não era servida em casa, era servida nos cafés. Então, as pessoas se encontravam nas casas de café para tomar café e conversar. Quem mais se encontrava nas casas de café eram as sociedades científicas. O pessoal se reunia nas casas de café para falar sobre ciência. Mas não era só as sociedades científicas. Qualquer um podia entrar. O café era barato. E os cafés de Londres passaram a ser conhecidos como universidades de vintém. Porque por um vintém, por centavos, pelo preço de um cafezinho, você podia obter conhecimento. Qualquer pessoa comum, que não estava na universidade, podia obter conhecimento acompanhando essas reuniões científicas que aconteciam nas casas de café em Londres. E, nessa época, começou um movimento chamado iluminismo. E saímos da Idade das Trevas. Eu acho que a gente está precisando de muito café para sair dessa Idade das Trevas que a gente está entrando agora. Mas a verdade é que, desde tempos imemoriais, as pessoas se reúnem em volta do fogo para falar, para conversar. Essa cena aqui era muito comum, desde o início da nossa espécie. Comida e bebida reúnem pessoas. São ambientes ótimos para as pessoas conversarem sobre tudo, e inclusive sobre ciência. Por que que eu dei esse exemplo? Porque tem várias maneiras da gente fazer divulgação científica. A gente pode usar a mídia convencional, jornais, revistas de divulgação, livros, são ótimas ferramentas. A mídia digital a gente vai ter que usar. Palestras e eventos e museus. São, acho que, todas as maneiras que a gente poderia usar para fazer a divulgação científica. A reunião em volta do fogo ainda é o jeito que funciona melhor. As pessoas ainda precisam se reunir para bater papo na hora do cafezinho. As melhores descobertas científicas são feitas geralmente na hora do café e não na bancada do laboratório. Porque a gente precisa discutir sobre assuntos para que esses assuntos floresçam, para ter novas ideias. Então, as reuniões científicas que aconteciam nos cafés de Londres, as reuniões científicas como essa que a gente está tendo aqui para discutir sobre um problema de ciência, elas precisam acontecer e precisam acontecer mais. Mas a gente não pode esquecer que a fogueira cresceu. Essa fogueira hoje, na internet, ficou muito maior. Então, a gente vai precisar usar outros meios de divulgação. A gente não vai poder ficar só na palestra, apesar de, sim, eu achar que ainda é o melhor método. É o método que dá mais impacto, é o método que funciona melhor. Mas o alcance dele é limitado ao número de pessoas que estão em volta do fogo. Então, a gente vai precisar fazer essa fogueira ficar virtual. A gente não vai conseguir escapar, principalmente da mídia digital. Por quê? Porque é na mídia digital onde a gente tem mais desinformação correndo solta. A gente tem os fake fires na mídia digital. E a desinformação corre muito rápido.
Então, a gente vai ter que ter, sim, os blogs, os vídeos no YouTube. Poxa, mas eles também têm um alcance muito limitado. Sim, todas as instituições que a gente for usar, todos os métodos que a gente for usar, vão ter um alcance limitado, mas vão alcançar alguém. E vão alcançar tipos de público diferentes. O pró-reitor falou uma palavra muito importante na apresentação dele e que eu vou usar muito, quero que vocês saiam daqui com isso na cabeça. Multiplicadores. Se cada um de nós for um multiplicador da informação, tudo isso aqui junto vai funcionar. Todos os métodos vão chegar em alguém e vão se multiplicar, e vão chegar em públicos diferentes. Poxa, vídeo no YouTube, eu vou pegar um público jovem. Ótimo, então não esquece de direcionar o seu conteúdo para aquele público, para fazer na linguagem deles. Ah, eu quero jornais e revistas, eu vou pegar um público um pouco mais culto, um público que lê jornal, então tenho que escrever na linguagem deles. Eu quero museus. Museus têm que ser coisas interativas, têm que ter exposições, as pessoas têm que ir lá para ver alguma coisa. Então, é uma outra linguagem também. Qual que é o público que vai no museu? Para que público que eu vou falar? Ah, eu quero atrair crianças para o meu museu. Vou fazer uma mostra só para crianças, que as crianças vão poder pôr a mão na massa, fazer algum tipo de experimento. Como que as crianças interagem com a ciência? São essas perguntas que a gente tem que fazer quando a gente quer fazer divulgação. E palestras e eventos também. Qual que é o público que eu vou atrair? Que tipo de linguagem eu vou usar? Onde que eu vou fazer? É dentro da universidade? É fora da universidade? A minha experiência com o Pint of Science mostra que fora da universidade funciona muito melhor. Porque dentro da universidade a gente ainda está falando para nós mesmos. Ah, mas o público vem. Não vem. Não vem. O público não vem. Quem vem somos nós. Quando a gente sai e faz em cafés, em bares, em livrarias, daí sim a gente está levando a informação para o público. É muito difícil trazer o público para cá. Pô, mas é um espaço tão legal. Não interessa, tem um estigma, está dentro da universidade. Acaba atraindo muito mais os nossos estudantes. Então, a gente vai precisar começar a expandir essa fogueira e falar para públicos muito específicos e descobrir qual a melhor maneira de multiplicar esse conhecimento. Outra maneira de multiplicar, que eu sempre falo nas palestras, é que eu lancei uma campanha no meu blog uma vez, quem quiser pode entrar, que está lá. A campanha se chama Seja o Chato do Almoço de Domingo. Eu podia falar Seja um Multiplicador, mas eu acho que não ia ficar tão legal. Seja o Chato do Almoço de Domingo é defender a ciência no dia a dia, é divulgar a ciência no dia a dia. É chegar no almoço de domingo, quando aquela tia fala para você, menino, estou começando a fazer uma dieta detox, estou tomando só suco de maçã com couve, está uma beleza. E daí você pensa assim, eu fico quieto ou eu sou o chato do almoço de domingo que vai explicar para a tia que quem faz detox é o fígado dela e que se o fígado dela não estiver funcionando, desencana do suco de couve, porque já era. Sim, vou ser o chato do almoço de domingo. Vocês correm o risco, eu devo avisá-los, de nunca mais serem convidados para o almoço de domingo, tá? Mas em algumas famílias isso pode ser até uma coisa boa. Vale a pena, tudo pela ciência. Uma vez eu falei isso em público e uma moça levantou a mão e falou assim, olha, desculpa, Natália, mas isso acabou com o meu casamento, tá? E aí eu pensei que ia parar de falar, mas eu não consigo. Então, eu só ponho um aviso, né? Isso pode destruir casamentos também. Então, tomem cuidado. Que tipo de divulgação a gente vai fazer? A gente falou aqui, poxa, divulgação, então pode ser entretenimento, pode ter um impacto social, pode ser uma divulgação dirigida para que as pessoas tomem decisões, pode ser para políticas públicas. Quais são os tipos de divulgação que existem? Basicamente, a gente pode pensar em educação científica, que é o que eu faço, e que eu considero, claro, porque eu quero puxar a sardinha para o meu lado, muito mais legal. Brincadeira. É importante porque, como eu falei, você vai formar cidadãos. É um exercício de cidadania. Educação científica não é você falar o que você faz na universidade. É você falar de ciência de uma forma genérica, com assuntos polêmicos que estão no dia a dia das pessoas e que precisam ser resolvidos.
Isso é educar cientificamente o cidadão. Ele tem que entender como que a ciência funciona para poder tomar decisões melhores. Isso é um aspecto. A divulgação institucional, aí sim eu vou falar o que eu faço na universidade. Por quê? Porque também tem que, a população também tem que saber o que a gente faz aqui dentro. Então, também é muito importante, sim, a gente ter divulgação institucional, mas cuidado com a linguagem da divulgação institucional. Cuidado para não falar do gene X que você estuda na planta tal. Não, fale de genética de plantas. A universidade trabalha com isso. Isso é importante porque... Ah, mas o professor X ganhou um prêmio pelo trabalho e eu quero mostrar. Mostra, mas não esquece de explicar o que é o trabalho dele. Porque senão você não vai conseguir atrair a população para o que a universidade faz. E é importante sim mostrar, porque estão pagando impostos para manter a gente aqui. Então, a divulgação institucional ela tem que acontecer, mas que, de preferência, ela esteja acoplada sempre a uma educação científica também. Você pode divulgar o que a universidade faz, dando exemplos de como isso afeta o cotidiano das pessoas, de que tipo de conhecimento e tecnologia isso pode gerar, mesmo que não tenha gerado ainda, mesmo trabalhos de pesquisa básica. E é importantíssimo a gente mostrar os trabalhos de pesquisa básica justamente porque a população não vê aplicação neles. Então, é o nosso papel mostrar que, olha, esse trabalho pode gerar conhecimento para que daqui a 10 anos se desenvolva um fármaco. É importante, pode ser que nunca desenvolva, mas é importante a gente dar essa perspectiva para a população, que a ciência básica gera conhecimento. E esse conhecimento vai ser útil para o desenvolvimento de tecnologia. E sem ele é impossível desenvolver tecnologia. Curiosidades. Tirando o miojo e o bozo, curiosidades também são importantes. É legal falar, poxa, eu vi um TED Talk uma vez sobre quorum sensing em bactérias, explicando como que as bactérias se comunicam uma com a outra. Estava lotado e aplaudiram de pé. O que isso vai mudar na vida das pessoas? Saber como que as bactérias falam? Nada, mas é lindo. Ficou todo mundo babando. Não acredito, elas se comunicam, elas mandam sinais, olha só que legal. E, na verdade, tem um monte de aplicações práticas, sim, porque sabendo como as bactérias se comunicam, a gente pode pensar numa estratégia para resistência a antibióticos. Isso foi falado também no TED Talk. Então, curiosidades são importantes, porque nós somos curiosos. E porque, muitas vezes, a gente acha legal simplesmente ver o peixinho bonitinho. Olha só que peixe bonito que descobriram. Faz parte. É legal saber que isso existe e que as curiosidades também são uma maneira de aproximar a ciência e a sociedade. Então, todas as maneiras de fazer divulgação científica são válidas e são necessárias. Ah, mas como que eu vou escolher o que eu vou fazer? Depende. Depende do que você gosta de fazer, do que você quer fazer, de qual é a sua especialidade e de qual problema você quer atacar com o seu trabalho, qual problema você quer resolver. Qual que é o seu objetivo? Você quer alfabetizar a população? Você quer orientar agendas políticas para que fomentem a ciência? Mostrar a importância da ciência? Mostrar que a ciência é interessante? Mostrar a importância da sua instituição onde você trabalha para que você possa continuar trabalhando lá e recebendo o seu salário? Tudo isso é importante para orientar a população sobre por que fazer ciência. Por que continuar pagando o salário desses caras da universidade que ninguém sabe o que eles fazem? Tudo isso vai ser importante, dependendo dos seus objetivos, do que você quer fazer. E, finalmente, quem vai fazer isso? Quem deve divulgar ciência? É o cientista? É o jornalista científico? É qualquer outro tipo de... É o pessoal da comunicações? E a minha resposta para isso é sempre... Quem quiser. Porque tem que gostar muito e tem que querer muito fazer a divulgação científica, principalmente no Brasil, que não tem incentivo nenhum, nem acadêmico e nem financeiro para fazer. Então, outro conselho que eu sempre dou para as pessoas é que, se você realmente quiser muito e gostar muito de fazer divulgação científica, case com alguém que faça qualquer outra coisa da vida. Porque, senão, não vai dar certo. Os dois fazendo divulgação não funciona, vai morrer de fome. Exige muito, realmente, fazer divulgação. E é para quem quiser fazer. Cientista deve fazer? Deve.
Ah, então vamos obrigar todos os cientistas a fazer? Não rola. O cientista tem um monte de outras coisas para fazer. Se o cara não quer fazer divulgação, não obriga o cara a fazer. Ele tem reunião de congregação, ele tem que dar aula, ele tem que publicar, ele tem que orientar os alunos. Se ele não quer fazer, não obriga. Agora, de repente, ele tem um aluno de pós-graduação que quer fazer, que gosta. Incentiva o cara a fazer. Vamos criar incentivos, criar políticas públicas, criar fomento para que as pessoas que querem fazer divulgação possam fazer. Então, vamos criar, por exemplo, crédito para os nossos alunos que querem fazer divulgação científica. A extensão é ou não é um dos pilares da universidade? Por que, que então, o nosso estudante de doutorado ou de mestrado não pode, em vez de fazer uma matéria, falar, eu quero fazer um projeto de divulgação científica e ganhar créditos da pós por isso? Por que, que os nossos docentes não podem ganhar ponto em concurso por fazerem trabalhos de divulgação científica? E fomento financeiro a gente vai precisar também, porque são trabalhos que vão custar tempo e dinheiro para serem feitos. Então, quem vai fazer, eu acho que é o que menos interessa aqui. O que interessa é dar condições para quem quer fazer. Eu defendo que o cientista deve fazer, sim. Porque eu acho que realmente a gente pode fazer uma divulgação muito bem feita. A gente sabe do que a gente está falando. Mas não é qualquer cientista que vai gostar de fazer, que vai querer fazer. Tem muita, eu estou vendo aqui, tem muitos cientistas que querem. Se a gente conseguir dar condições para que esses façam, já está bom. Não precisa todo mundo fazer. Precisa poder fazer. Poder estimular aqueles que realmente querem fazer. Termino com uma frase roubada de Frazer Stoddard, que esteve aqui no Brasil e deu uma entrevista para a Folha de São Paulo, ele foi prêmio Nobel de Química, falando justamente da importância da divulgação feita por cientistas. Então, ele diz que é hora dos cientistas tirarem a cabeça de debaixo da terra. E eu acho que ele viu a minha próxima figura, porque ele roubou a minha ideia. E ele diz que os cientistas têm de assumir responsabilidades. A gente tem escondido a cabeça na terra e não estávamos preparados para essa situação. Há pessoas negando mudanças climáticas e falando mal da ciência. Isso tem que ser debatido e os argumentos têm de ser contundentes. Então, terminando com a frase do Stoddard, eu volto no meu assunto principal, de que a divulgação científica tem várias vertentes, todas são válidas, mas que ela precisa começar a ser encarada como um exercício de cidadania. Ela precisa ser encarada não somente como entretenimento, nem somente como curiosidades, mas como uma maneira de formar cidadãos pensantes. E eu acho que é justamente nessa parte do corpo que a gente tem sofrido as consequências de não divulgar a ciência e de não valorizar a ciência no nosso país. Então, eu queria aproveitar para agradecer algumas pessoas que me fizeram cientista e que me fizeram divulgadora. Meu orientador de doutorado, com quem eu aprendi absolutamente tudo que eu sei sobre método científico até hoje. Meus colegas no Café na Bancada, que montaram o blog para mim e que possibilitaram, para mim e para eles, né? Não sou só eu que escrevo, mas que possibilitaram o começo da minha carreira com divulgação científica. Sem eles, eu não seria capaz de fazer absolutamente nada do que eu faço, porque eu sou completamente cyberanta e não entendo nada de internet. E meu marido e minha filha, por aceitarem que eu tome tanto tempo da convivência com eles para fazer esse trabalho de divulgação, que realmente a gente faz por muito amor, porque, por enquanto, a gente não tem nenhum reconhecimento, nem acadêmico e nem financeiro, mas estamos batalhando para que isso mude. Então, eu convido todos vocês, senhores, a fazer uma fogueira para divulgar a ciência. De preferência, coloquem em cima da fogueira um bule de café. Obrigada.